Olá, meus amigos. Aqui o vento já está chegando aqui, muito forte. Já está nublado. Logo, logo a chuva vai estar vindo aí, ó. Estamos aqui no conjunto. Vento muito forte aí, ó. Daqui a pouco tá uma chuva pesada por aqui, já tá serenando, pessoal. Do vento aí e já está formando aqui muito rápido. Logo, logo está vindo aí uma chuva. É isso aí, pessoal. Valeu. Quando a chuva começar, vou tentar fazer mais um vídeo aí para mostrar para todos vocês aí. Thank you.